como há muito tempo a gente não traz redublagem aqui no canal, hoje a gente resolveu trazer uma redublagem de um chipzinho aí que eu acho que vocês gostam demais. Oi, eu sou o Vini, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Amor de Meninos, trazendo hoje pra vocês uma redublagenzinha daquela... Ai, aquela redublagem de chip que a gente tanto ama, que a gente tanto adora acompanhar, que tem muito tempo que a gente não traz aqui no canal. E eu sei, é isso aí mesmo. E eu sei que vocês gostam demais de redublagem aqui, então a gente resolveu trazer a redublagem de quê? De Nandin em Alive. Não sei muito bem o que vai acontecer aqui, tô até um pouco assim, epa nós, o que que ia acontecer? Por quê? Algumas redublagens assim a gente sabe que é um pouco assim, acima do limite. Mas do mesmo jeito a gente ama e a gente adora acompanhar, não é mesmo? Então se você curte vídeos assim e está chegando pra este vídeo aqui, seja super bem-vindo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativa o sininho pra não perder vídeos futuros aí pela frente. E lembrando, meta de like de 600 likes, batendo essa meta, eu sei que vocês estão gostando do conteúdo e eu trago muito mais vídeos aí mais pra frente de redublagem aqui pra vocês, tá bom? E agora bora pro vídeo pra ver que palhaçada que vai ser essa. E o canalzinho que a gente tá trazendo aí é a canalzinha do Roxy. É Roxy que fala? Não sei como se pronuncia, mas é esse canal aqui, gente, que eu acho também que eu já trouxe vídeo deles, porque a gente já tá inscrito e o sininho tá ativado. Então sempre quando a gente tá assim, é porque a gente já trouxe vídeo, algum vídeo assim, do canal deles aqui. Então se você não é inscrito, não se esqueça de se inscrever, ativa os sininhos e já deixa o likezinho aqui pra dar aquela fortalecida e bora lá entender o que vai acontecer aqui, ó. Já começamos com... Eita, já começamos com os momentos dele ali se abraçando, fazendo aqueles carinho, aqueles toques que a gente... Deixa quieto. Que a minha língua, olha, minha língua tá pior do que o chicote da... A chicote da língua da Carol com Carlos, entendeu? Tá pior. Esse vídeo não contém a intenção de ofender ninguém, muito menos os maravilhosos membros de BTS. É isso aí mesmo. Olha, amor, com toda a educação, acho que... Pera aí, deixa eu voltar que tava sem som. Tudo bom? Tá ótimo, tá? Eu começo. Olha, amor, com toda a educação, acho que dessa vez deveria ser eu. Mas vai ser eu. Assim... Começar com o quê, Jesus? Lá vem. Lá vem quem vai comer primeiro? Quem vai experimentar a comida, porque tá ruim? Assim, eu gosto bem molhadinho. Quem não de um jogou avisando. Cuidado pra você não quebrar o meu prato. Você... Gente, o ASMR de comida. Ui, o nervoso que me dá. Desacelerado, você sabe, né? O desastrado que você ama. Não é não? É seu tio de... Eita, nós! É aquele que a gente joga uma, né? Eu sou desastrado, meu amor, mas você não vive sem. Jogou na cara mesmo. Eu posso ser tudo que você pensar, mas você não vai viver sem. É isso aí mesmo. Lavar a louça. Eu sei. Que bom. Opa, você não fez... quem será que fez isso aqui? Mano... Você sujou minha blusa. Fica calmo, eu tenho todo esse direito, sabia? Ah, você... Sabia? Deixa eu comer. Porque não tem um papelzinho ali pra se limpar, né? A gente vai fazer o quê? Opa, roupinha branca. É aqui mesmo que eu vou limpar meus dedos, tudo cheio de molho. Molho de shoyu, aquela mancha que fica, que você pode ver a metros de distância. Que, nossa senhora, encarde de um jeito que não sai depois. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Que coisa, hein? Eu já disse que tem esse direito. Tá certo, Tudinho. Lógico, gente. Todos nós temos o direito de passar a mão suja na blusa branca do nosso boy. É isso daí. Levamos pra vida isso, tá, gente? Bora lá sujar a roupa do nosso boy tudinho de molho. Se eu fosse você, não ficava reclamando, hein? É eu que lavo suas roupas. Ah. Então, tá bom. Ah. Tá bom mesmo. Não vou falar nada. Gente, ele não sabe se fala, se come, se respira. Porque a respiração dele tá tão ofegante que parece que ele tá com o nariz entupido. Ele tá respirando pela boca, mastigando, comendo, engolindo, tudo ao mesmo tempo. Mas, mano...
Meu Deus, eu vou ter pesadelo com aquele bicho verde que tava dançando ali. Cristo amado, queima! Isso daqui tá muito bom, né? Tá muito bom. Ô, Nam. Se eu te pedir uma coisa, você me dá? Tá, e o que você quer? Espera comer. Meio que eu quero esse canal aqui pra mim. Então tá. Eu vou demitir a dona desse canal, tá bom? Demitida por quem? Pelo Nanjon, é isso aí mesmo. Agora o canal é de quem? Do Jin. Você quer que eu demita? Se você não quiser fazer isso, eu faço. Por causa que ela tá muito afrontosinha, sabe? Afrontosinha, é? Não tá afrontosinha. Caramba. Mas é sério. Bem afrontãozinha. E eu aqui me babei todo, né? Porque eu não consigo rir de boca fechada. Não, rir de boca fechada é meio complicado. Mas tipo assim, eu não consigo rir sem jogar uns pinguinhos assim de saliva pra frente, né? Eu quero esse canal pra mim. Pra ontem. Eu acho que em vez de ficar no lugar da Ami, eu vou ficar no lugar dos Vicook, não é não? É mais sensato. Você vai, né? Ah, se fala. Tá bom. E também, eles estão muito abusados. Tá bom. O Nanjo. O Nanjo é só aquele, concorda. Já viu aquela expressão? Só concorda, porque senão o bicho pega depois se você discordar dele. É, no caso aqui, o casal do Jin e do Nanjo. Meu amor, se eu acho que se o Nanjo discorda do Jin, ele pega esse prato cheio de molho e taca na cara dele. Faz o torta na cara, só que torta de macarrão. Você concorda comigo, cara? Eu acho hilário, sabe? Eu acho que depois dessas inscritas do canal dela vai querer expulsar ela. Quem não expulsaria? Só você mesmo, hein, Jim? Então, né? Gente, a larica tava forte esse dia, hein? Nossa senhora! Não tem um segundo que eles não param de mastigar e falar. Eles conseguem mastigar, falar e respirar ao mesmo tempo. Vocês conseguem fazer isso? Eu não, não. Eu não consigo, não. Acho que eu engasgo. A cada segundo que eu fizer isso, eu acho que eu engasgo. Beat do cruel e sacode o baile inteiro. Babelô do Michael Jackson. Misturada com caiteiro. Eu acho que a gente tá comendo mais do que falar. E a gente vai falar o quê? Jura? Não tem muito o que falar. Ih, verdade. Gente, eles fizeram uma live comendo. É sério isso que eles fizeram uma live comendo? Devia ter, eu acho que mais de bilhões de pessoas assistindo. Só eles comendo macarrãozinho. E dando aquela fome na gente, né? Batata. Não. Se o mosquito te pica, te mega te pica. Só com as picaduras. Não, ele não mandou essa, não. Nem vou repetir, deixa quieto. Ó, oh, Deus. Pode. Say, I love you. Say, you. Me. No. Ai, gente. Péssima hora pra fazer piada, hein? Morreu engasgado. Vimos aqui que teve que virar pro ladinho ali pra botar os bofs tudo pra fora, porque senão eu não respirava. Agora você vai infartar, hein? Eu sou uma graça, né? Não, é. Agora me dá aí um pano pra limpar minha mão, por causa que eu sujei. Toma. Eu tava dando risada. Tinha papel ali perto. E ele foi com preguiça de pedir, eu acho que no caso. E limpou na roupa antes do Dungeon mesmo. É, normal. Esqueci que a gente tava comendo, sabe? Era só pra ficar mais interessante. E o povo votar em mim, é claro, né? É. Pra votar em você? É como diz o ditado. Diga, vai. Mas se eu disse... Lá vem o ditado, gente. Prepara pro ditado do Jin.
Mas seu Kidin menos V-Hope. É V-Cool, Kidin. Só um pouco do meu refri. Que coragem você tem de me ligar? E o quê? Às 4 da manhã. Pra me falar de amor. Pra me falar de amor. O que você tem? O que você. Nossa. Eu só vi o gritar. E percebemos ali que a comida deles é o quê? É infinita, né? Porque eles comem, e a comida continua ali a mesma quantidade. Vocês repararam isso? Gente, eles comeram tanto e não diminuía a comida daquele prato deles. Misericórdia! É por isso que parece que são comidas, como é que fala? Ilusionárias. Porque eles comem e tá lá com os corpichos bem assim em dia, né? Mas espero muito ter gostado do vídeo quando junta Gina e John. Ainda mais redublagens assim, eu amo demais da conta. Espero muito ter gostado do vídeo. Muito obrigado pela companhia de todos vocês. Lembrando que às 21 horas aqui tem vídeo de memes aqui pra vocês, tá bom? Então conto com vocês todos nesse horário. Beijo e até o próximo vídeo. Tchau. Fui.